A palavra, o vereador Vladimir Menezes. Boa tarde a todos, presidente, nobres colegas, à imprensa, ao público presente. Gostaria de começar minhas falas parabenizando aí a outrora mesa diretora que nós tivemos aí as contas do exercício 2017 aprovadas. Como tivemos também na gestão do vereador Sabará, gestão do vereador Juninho Pão de Queijo, demonstrando que essa casa, juntamente com todos os departamentos, todos os colaboradores aqui, preza pela lisura e pela eficácia dos trabalhos. Então, nada mais justo e mais coerente de termos a nossa conta de 2017 também aprovada. Eu gostaria também de parabenizar o agora tenente-coronel Marcelo Sansana, que está a um passo do auge, do topo da carreira de policial militar. Faltando agora só de tenente-coronel chegar a coronel, que chegará com certeza e chegará ainda, inclusive, na ativa. Porque ele já está, já tem o direito a chegar ao máximo, porque se ele aposentar hoje, todo policial militar que se aposenta, aposenta com uma patente a mais. Então, ele aposentando hoje, ele aposentaria já no auge. Então, a população de Batatais, eu, todos nós aqui, parabenizamos, mas também já pedimos. Nós vimos aí, eu vi a entrevista dele no, na ABC, e inclusive saiu também, ontem eu estava vendo o Jornal Regional, fecharam delegacias em cidades pequenas como Igarapava, Guará, acho que Aramina, todas para ser atendido, plantão policial e Ituverava. Isso é um absurdo. Isso é um absurdo. Se acontece um crime, um roubo, um furto, sei lá, em Guará, aí você tem que esperar, ou você vai a Ituverava, ou você espera no outro dia. Então, isso é muito devido à falta de contingente da Polícia Militar e a Polícia Civil. Então, agora, tenente-coronel Marcelo Santana. Então, vamos puxar um pouco de sardinha para o nosso lado. Aí, pelo amor de Deus, eu ouvi o senhor falando que mandou seis policiais para cá, o comando geral, mas quatro aposentaram, três. O efetivo de 1990, um amigo meu que já aposentou da Polícia Militar, falou que está o mesmo, ou até diminuiu. De 1990. Olha o tamanho da cidade, cresceram mais de 25 bairros, mais de 30 mil pessoas. Infelizmente, a violência quadruplicou. E aí, em vez de nós aumentarmos o contingente, foi diminuído. Então, nosso conterrâneo aí, Marcelo Sansana, tenente-coronel, dá uma força para nós aí, por favor. Também dizer que, um pouco do já foi falado aí, no quinto lugar dos Jogos Regionais do Idoso em Matão, o vereador Marcelo Arruda já falou, o vereador Gustavo Rastello parece que sim também. Mas eu gostaria aqui de dizer, como eu tenho um pouco de tempo, da classificação das meninas nossas e dos meninos nossos lá. O ouro foi, ouro, damas feminino, prata, atletismo feminino e masculino, tênis feminino também. Bronze, natação feminina, tênis feminino, categoria A, tênis de mesa feminino, categoria A, xadrez feminino. Tênis masculino, categoria A, quarto lugar. Damas masculino, natação, quinto lugar. Xadrez masculino, oitavo lugar. Coreografia, nono lugar. Na natação, ouro nos 25 metros, nado costa, categoria E. Francisco de Assis Amaral Rosa. Natação, 25 metros, também categoria E. Francisco de Assis Amaral Rosa. Atletismo, 600 metros. Geranice Tome da Costa. Atletismo, 600 metros. Marcolino Francisco de Souza. Dizer mais uma vez, parabenizar nossos atletas aí da melhor idade, da terceira idade. E dizer também, como utilidade pública aí, que a nossa feirinha aqui do produtor, realizado aqui no Lago,
às quintas e domingos, aumentou mais um dia aí a pedido da população. Então, às terças-feiras também, no período noturno, no mesmo horário da quinta e domingo, a feira do produtor também começou. Então, são três horários, terças, quintas e aos domingos. É um lugar que movimenta mais de 50 pessoas aí, então, desculpa, a economia aí que gera aí para várias pessoas. E lá temos várias guloseimas, doces, queijos, salames, café, frango, peixe, omelete, sucos, caldos de cana, crepes, sorvetes, pamonha e artesanatos. Então, quem não conhece, pode ir lá de terças, quintas e aos domingos. Do mais, esperamos aí uma boa sessão para todos. Muito obrigado. Desculpe. Eu ia falar no princípio. O nosso ouvinte assíduo, o nosso amigo Reis, que está agora com o seu radinho lá, e eu fiquei de mandar um abraço para ele em várias sessões aí, esqueci. Reis, muito obrigado aí pela audiência. Nós e a Difusora aí agradecemos.